tudo, vem cá. Olha lá, gente. Vou chamar teu avô lá pra dormir aqui. Tá lá na frente. Só diz uma coisa pra mim, onde é que tu dormiu hoje? Nessa cama onde eu vou estar deitado. E aí, tava boa a cama? Tava boa a cama? Não se preocupa que o pai não tá filmando. Hein? Tava boa? Não tá com dor nas costas? Não é que, sabe, pai? Eu tava sentindo uma coisa da minha boca. Por isso que eu pedi pra abrir aquela coisinha pra mim. Qual é a coisinha? A Fanta. Pediu pra abrir a Fanta? E eu vou tomar não. Vou tomar depois do café. Sabe, pai, e por isso que eu tomei uma laranja. Tu tava te doendo a boca de sede? Não. É. Tava só doendo? É. Então tá bom. Manco. Eu já tô pronto. Vamos ver? O que tá filmando? O que tá filmando? Como a gente também, casa grande, faz um grande espaço, né? Tchau, tchau. Farinha azul e uma... Qual o seu apartamento? Vamos nós outra vez! Calma! Deixa ela quer caminhar, ela tá caminhando. Hein? Eu acho que ela quer fazer xixi. Pequena? Será que não tem como dar uma aguinha pra ela?
Você que não pode ir aqui do outro lado. Proibido. É proibido ir aqui do outro lado enquanto não for a vez de pilotar. De decolar. Ai. O planador? Ah, eu queria mais. Esse aí garanto que ele colou agora. Mas não é nossa vez, né? Ah, é, Mas como é que tu vai ler isso aqui, cara? Oi? Como é que tu vai ler isso aqui? Comprou invertido? É assim mesmo. É que não tem. É assim. Mas tu põe por dentro o vidro? Deixa eu ver uma coisa. Aqui, ó. Não quer mais placa, não? Eu quero mais um chocolate. Ah, que tri! O cara cola por dentro e aparece por fora também. Não, tu pode colar assim, ó. Por fora do vidro e aí tu lê por dentro, ó. Aeroclube do Rio Grande do Sul. Lá no teu quarto. Ai, meu joelhinho. Ó. Vai bater essa corda no teu rosto. Tchau,